de volta aqui das obras do metrô linha 1. Agora nós vamos acessar o segundo viaduto, que foi dividido em duas pistas por causa da construção da estação Cidadela Center. Vocês estão vendo aí o viaduto da estação Cidadela Center. Estou passando pelo viaduto sentido Iguatemi, na pista exclusiva de ônibus, que foi dividida em duas pistas por causa da construção da estação Cidadela Center aqui nesse local onde eu estou passando. O lado direito, sentido Iguatemi, foi interditado para dar construção à estação Cidadela Center. Já estou aqui saindo do viaduto. Vejo que a pista do lado de lá está interditada para finalização do viaduto e o início da construção da estação Cidadela Center aqui na Avenida SM, aqui próximo ao interposto da McDonald's. De volta aqui Metrolinha 1, passamos pelo viaduto que foi dividido em duas pistas por causa da construção da estação Cidadela Center. O lado direito foi interditado e embaixo desse quinto viaduto, que está com suas obras bastante avançadas, será construída a estação Cidadela Center, onde está sendo já levantadas as colunas para dar início à terceira estação da estação do BRT. A primeira estação, estação Iguatemi. Segunda estação, estação Hiper, em frente ao Big Bom Preço. E a terceira estação, estação Cidadela Center, por onde nós passamos pelo viaduto, onde já foi dado início à construção da estação Cidadela Center, do sistema de BRT que está sendo implantado pela Prefeitura Municipal de Salvador. Até um próximo vídeo e um abraço para cada um de vocês. Até mais.